soltando o cascão. Solta o cascão também. Fazer a frente aí, Ties. Cal. A equipe hoje tá bruta, hein? 18 de fevereiro de 2024. Pode soltar aí. Aqui, ó, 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 aqui, ó. Ihu! Tirou aqui, cadê a Lara? Cadê a Lara aí? Positivo. Qual frequência que tá? Tá no 16. Sei lá, entrou meio quieto, hein? Aqui, ó, cascão, cascão, cascão. O lampião tá batendo longe lá. Ué, vocês não vai não? Vai caçar. É irmão, tia? É. O cachorro tava indo bem, o Ney parou. O Ney negócio ia ficar... Cabelado começou a firmar agora, hein, dentro. Nós vai parar aqui virando ali. Daí ninguém ali, nós vai cercar por ali. Do Taião ali. Vou parar aqui mesmo, tem gente lá. Hoje a equipe tá grande. Aí galera, cadê lá? Ela vem tocando. Já pulou um Taião aqui já. Levantou ainda não. Tá perto do porco, hein? Batendo firme. Lá vem firme. Vocês me avisam se eu tô do lado. Poxa, tocando de roda aqui os cachorros. Tentar aí, ó. Porco tudo aqui, ó. O peão vem chegando, os porcos voltou. Peão, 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 peão. Rapaz, que toada! E grande, hein? Será que não tem gado aí, não? Não. Tem? Tem, não. O cara vai pegar pro brejo, não vai, não? Acho que não. Acertei, acertei! Acertei! Acertado! Cal, cal, cal! Acertei ele! Piau, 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 piau! Piau, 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 piau! Cal, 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 cal! Cal, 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 cal!
Não mesmo não, hein? Campeão! Acertei ele! Será que é o mesmo? É. Aí galera, deu uns 3 tiros no porco ali embaixo, ó. Aí veio aqui, ó, no Fabrício aqui, acabou de morrer aqui no Fabrício, ó. É isso aí, galera. Cuidado aí. Chegando aqui no Fabrício. Aí, galera. Cadê você, Fabrício? E aí? Ali, ó. Acertei ele, hein? Aí galera, porquinha, você tá doido? Que dia que é hoje? 18. Dia 18. Fevereiro de 2024. Cadelada lá vem aí chegando aí já. Olha o lampiãozinho aqui. Filmar que o lampião. Não, Cal! Aprendeu, né? Que não, Cal! Lá tava longe, Cal! Aprendeu, né? Pergunta pro Matheus. Que é o lampião! Cara, cadê? Olha o lampiãozinho chegou. É seu, Lampião! Aqui não, garoto! 18? Pode ser, manda vir cá! Olha o tamanho da equipe aí, hoje a equipe vem em peso, hein? 18/2/2024. Aí tá esperando o Ties ali, já faz umas 2 horas que ele tá perdido, mas tá chegando aí. Posso, libera os cachorros aí. Já chama eles aí no rumo aí, ó. Soltar a cadelada aqui. 2 porcão entrando aqui na cana, aqui na frente do carro. Uma cadelada aqui que a caçada é rápida, canona velha. Cadelada já entrou por ali, ó. Já posso cercar, hein? Olha lá, ó. Falta moendo, hein? Bora, bora, bora. Bora, Samuel. Tá montado. Aí, galera. Acuou aqui, ó. Lampião tá coado um cachorro aqui. E o outro correu com outro porco, ó. Entra na coação. Entra na coação que eu vou cercar o outro lá em cima. Bora, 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 galera. Parece que tem porco batendo. Aqui não, que é o Lelê, hein? É o segundo, a segunda porquinha, hein? Aí galera, é seu Lampião. Morreu Lampião. Aí galera, cadelada chegando aí. Ficou mais porco lá dentro, ó. Tinha coado um, o outro correu, ficou mais porco lá dentro. Cadelada aí. É o segundo, segunda porquinha. Hoje é dia 18/2/2024. É isso aí galera. Molecada ali. A equipe. Caçada rápida, já tá achando a cana, já estoura, já mata. Olha lá, galera. Já o terceiro, já, ó. Tá coado dentro da cana, os meninos tá lá. Estourou. Era, ó. Terceiro porco, tava coado ali, correu. Menino cercou ali embaixo ali, ó. Acabou de matar ele. Outra porca, terceira porquinha. Tá lá embaixo lá. Pra mesmo chegar lá pra filmar o terceiro. É isso aí. Menino tá sem câmera, não deu pra filmar não. E aí galera, ó. A terceira, ó. Dia 14. Aô, dia 18/2023. Terceira, hein? 2024, vixe, eu tô ruim na data. É isso aí, 18/2024. A terceira porca, hein? É isso aí.
Bruta. Olha o tamanho da bruta. Equipe aí reunida. E aí, vai embora ou vai ter mais? Então vamos que vamos. Então. Até o final hoje? Até o final. Trouxe lanterna, né? Vamos lá, vamos lá. É 3 horas já? Que hora que é? 4:06? Nossa. Aí, ó, domingão, 18 de fevereiro. Tia, Samuel, Kiko. Rapazinho ali. 3 porcas. Os meninos estão ali guardando as motos. Finalizando a caçada. É isso aí, só ficou nos 3 hoje. Então, bora que foi da manhã até mais, hein? Vamos que vamos. Caçadona pesada. Não... Bruta, caçadona bruta hoje. Deu de cedo, já é 6:30, 7 horas da tarde, da noite.